Chefe é chefe, a banda dos paredões. Essa é a banda. Vira o balanço, e a novinha ficou louca, a fim de se envolver. Ela só tem 18 anos, o que vai acontecer? A novinha ficou louca, a fim de se envolver. Ela só tem 18 anos, o que vai acontecer? Vai acontecer, vai dar PT, vai dar PT, vai dar.